É um belo mar, amigo. Mas é grande demais. Mas acho que está mais interessado em olhar para o céu, não é, amigo? Numa distribuição Ocean Pictures. $10,000 para Django. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Mal pregamos os cartazes e veja quem chegou. Não há ninguém melhor, Joe. Só devemos agradecer a ele se esse lugar se livrar dos bandidos. É, muitos caras são bons de gatilho. Mas isso não os torna caçadores de recompensa.
Como você o pegaria, vivo ou morto? Django, você acabou de ganhar mais $1,000. Esse homem anda criando problema. Quer testar a sua mira? Não, o preço dele vai subir. Eu tenho muita fé em você, Manuel. Você vai longe. O que queres? O que você quer, homem? Vão embora, seus porcos. Gente da sua laia não é bem-vinda nas terras do Sr. Medoça. Não passa de um porco, Mendoza. Manuel? É. Sabe quanto dinheiro me deve, seu porco? Mas você não vai me matar. Diga-me, Manuel, quanto... quanto te devo? Você me pôs na prisão. Eu e o Cisco. Cisco, não. Diga-lhe o quanto ganha me matando. O quê? Leve tudo o que quiser, tudo o que eu tenho. Quanto valem? 4 anos na cadeia. Mendoza. Manuel, me diga quanto quer. Não importa quanto. Sabe, lá na prisão, sempre me perguntava... onde andará a filha dele? Não. Não. Minha filha, não. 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 Eu estou implorando, Manuel. Não. Não. Não quer me ter como genro? Não se preocupe. Eu não vou casar com ela. Pode ficar com a minha fazenda. Pode ficar com tudo. Mas minha filha, não. Não. Fique com as minhas posses. Pode ficar com elas. Mas minha filha, não. Onde ela está? Onde ela está?
Diz onde ela está ou eu estrangulo você, entendeu? Não. Não, não, Manuel. Deixa em paz. Eu estou implorando, Manuel. Não. Não. Não pode fazer isso, Manuel. Não pode? Leve ele embora, Cisco. Tá, tá. E deixe ele viver. É melhor que ele se lembre desse dia. Sim, quem é? Você é Fidel, o fotógrafo? Sim, sou eu mesmo. Vamos fazer uma linda foto e todas as garotas vão se apaixonar. Sem a bengala. Com um rifle mais másculo. Perfeito. Ah, talvez sem o chapéu seja melhor, não? Deixe-me ver. Excelente. Muito bem. Fique quieto. Mas eu não vim tirar foto. Ah, não? E por que veio aqui? Porque eu estou procurando o homem que todos chamam de Django. Ah. E por que veio até mim? Porque disseram que você é amigo dele. Ah, então disseram que eu sou amigo dele. Isso depende. Só existe um grande amigo chamado Dinheiro, senhor. O senhor está interessado... Naquele homem. Hum? Aquele assassino sequestrou minha filha. Eu dou mais $500 pela cabeça daquele assassino sujo se Django encontrar minha filha Dolores. Sua Dolores não vale muita coisa. Você é Django? Sou. Vai matar o Vasquez? Eu lhe dou mais 1.000. Pode ser 1.500. Pode pelo menos me responder? 1.500 extras é um bom valor por um bandido pequeno como Manuel Vasquez. Não existe um bom valor para um resgate. O valor que deu a Vasquez. Vale a sua filha? 2.000 extras. E nada mais. Vai querer negociar com um homem que ainda está de cirolas? Mais um assim. Ele acha que tudo é dinheiro. Eu também acho, mas ele é pior do que eu. Eu só sei que eu não tenho mais paz aqui. Tudo bem, mas eu sei onde estão todos. Gosta dela? Mulher muito bonita. Ela é a garota que o Bobô gosta. E aquele homem é rico. A garota está no hotel da Miranu. E eu sei que ela fica no quarto em cima do bar. Como eu conheço esse tal Bobô, ele estará com ela. E quando ele menos esperar... Ah!
Não vai haver recompensa. Essa é a cara de bobo. Obedeceu suas ordens, Mihalo. Nenhum tiro dentro do bar. Obrigada, mas é melhor seguir as regras. Deixe suas armas na porta, senhor. Eu preferia que fizesse seu serviço sujo em outro lugar. Eu sei que o xerife lhe dá uma recompensa, mas é um assassino de aluguel. Ei, amigo. Quer jogar pôquer comigo? Você joga muito bem, não joga? Teremos problemas hoje. Quem era o homem morto hoje? Alguns dizem que foi o Bobô, mas quem é que sabe, né? Eu posso ser uma testemunha para você. Posso ajudar a juntar os pedaços. Ah, você apostou 200, Django. Tudo bem. Então, amigo, vai jogar? Ah, Manuel, você vale muito. Ouvi dizer que vale 3 mil agora. Só 3 mil? É. E o que pode fazer com 3 mil? Muita gente usaria esse dinheiro para comprar um rancho. O que acha? Quer carne? Não, obrigado. Eu quero duas. Eu nunca tinha pensado nisso antes, mas... Você é um rancho ambulante. É. 600. E eu sou um homem de muita sorte porque um bandido de 3 mil não dá o menor trabalho. Não dá trabalho? É, não muito. Geralmente são crianças, porcos. O desafio é quando um homem chega a 6 mil. Agora você está muito perto. Então é melhor ficar onde está. Os que vão para 6, digamos, vão para 8 e são bem grandes. Tá, mas e daí? Daí que a chance de ganhar seu dinheiro é 1 em 1.000. E você? Quanto dinheiro quer antes de agir? Hum? Com 10 mil eu ataco. Muito bom. Eu pago pra ver, amigo. Eu tenho um full house com 30 de 9. Ah, que pena. Full com reis. Não, sinto muito, mas eu tenho 4 asas. Ah, está ficando tarde e vocês devem ter muito que conversar. Boa noite. É muito fácil trapacear com um bandido de 3 mil dólares. Amigo.
Tem razão, ele trapaceou. Partes iguais. E essa é a sua. Você cedeu ao assassino. Cala a boca, Mihara. Eu não gosto quando você fica histérica. É, seus clientes foram embora. Mas uma mulher como você sabe fazê-los voltar. Você é o culpado por Manuel ter matado aquele homem hoje. Você vive pra quê? Só pra matar? Amanhã os abutres vão mostrar onde encontrar o corpo dele. Agora não. Vamos, Arquibaldo. Seja um bom cavalo. Vai ser melhor na cidade. Lá a água é limpa e boa de beber. É. Vamos, cavalo. Não seja uma mula, você é um cavalo. Já sei, Arquibaldo. Você é um porco, é isso, não é? Depressa, Fidel. Você fala, Arquibaldo. Fidel... Depressa! Django, meu Deus! O que houve com você? Não está bem. Eu estava trazendo um caixão novinho para enterrar um amigo. Fidel, por favor, vai me enterrar se continuar falando desse jeito. Arquibaldo, é melhor você não falar mais. É melhor só eu falar de agora em diante. Entendido? Oi, fotógrafo. Você viu alguém por aqui? Não, só pássaros. Abutres. É melhor ir embora. Tá me deixando nervoso. Thank you.
comeu, vivo ou morto. Qual é a pressa, mamãe? Sinto muito, querida. Sinto mesmo. Tchau, querida. Tchau. Adeus. Até tchau. Breve, Miranu. Adeus. Até breve. Tchau. Tchau, querida. Tchau. Nossa senhora, não me diga nada, eu posso imaginar. Morte no bar? Não, espere, Miranu. Alguém está precisando. Alguém precisa de uma cama bem rápida. Sinto muito, mas não posso abrir para ninguém agora. Eu estou falando do senhor Django. Ele está mal. Ele está quase morto e o pobre coitado não tem onde dormir hoje. Amanhã estará morto. Deixe que ele morra, eu pouco me importo. Agora não passa de um menino, não é, pistoleiro? Um menino que precisa de cuidados. Você só me procura quando está ferido. Vocês são todos iguais. São maus, maus. Tenho certeza de que não estaria aqui. Se não fosse como todo mundo, tem medo de morrer. Pistoleiro, esse pé pode ser o meu, sabia? O que está pensando? A sua expressão está certa, mas não dormiu comigo de verdade. Para onde foi o Fidel? Falar com Mendoza. Ele tem certeza de que você vai mudar de ideia sobre um assunto. É, eu já mudei de ideia sobre muita coisa. Miranu, eu... Não. Não é como está pensando, pistoleiro. Ainda não estou pronta. Não estou pronta para amá-lo e vê-lo morrer. Como os caçadores de recompensa morrem. Ah, estou cansada deste lugar. Aqui os homens não passam de cavalos. A próxima carruagem que chegar será a minha. E não partirá sem mim dessa vez. Eu vou para São Francisco. Lá é uma grande cidade. As mulheres se vestem melhor lá. E no inverno eu vou poder usar um lindo chapéu e... Thank you.
Django, não me faça pedir, por favor. Não podemos nos amar um pouco? Mihanu, me leve com você. Vamos, vamos, vamos. Oh. É aqui que ele está, senhor. Acho melhor fazermos um acordo. Por apenas $100 pode ver o senhor Django. Agora deixe que eu falo com ele. Não se preocupe com nada. Eu estou vendo que se sente melhor. Esqueci de dizer que o senhor Mendoza já se decidiu. O pobre coitado está sofrendo pela sua Dolores. A recompensa é 5.000, mas você receberá 10 se trouxer minha filha Dolores. Por favor, homem. Você tem que fazer isso. O meu dinheiro vale tanto quanto de qualquer pessoa. E esse é o seu preço, não é? É. Esse é o meu preço. E eu recebo adiantado, Mendoza. Mihanu? Mihanu? Mentiroso. Eu já devia saber que é um mentiroso. Saia da minha frente imediatamente. Saia! Você não passa de um mentiroso e agora até mata como Manuel. E eu que estava pronta para ir com você... E amá-lo? Uma pessoa que mata por dinheiro. Não pode me pedir para abrir mão desse dinheiro agora. Se não abrir mão dele, pode ir embora. Por favor, Mihanu. Só o Manuel. Ele chegou em 10.000. E eu quero que compre um lugar melhor em São Francisco. Pegue seu dinheiro. Fique com esse dinheiro sujo de sangue. Quanto a mim... A primeira carruagem vai voltar em 6 dias. Lembre-se, em 6 dias vou embora para São Francisco. Isso parece encrenca, não? É, parece. Viu a cara deles? Quem vai pegar o Manuel, querido? É você que tem que me dizer quem pode matá-lo. Ninguém consegue pegá-lo. Tem certeza, Cisco?
Agora escute. Se eu falar pra essa gente quem você é, vão estourar sua cabeça pra saber onde o Manuel está. Entendeu o que eu disse? Eu não entendi. Que é melhor você contar primeiro pra mim. Mas eu não sei de nada. Espera. O Manuel, ele está em Tampa, uma cidade fantasma. Ele está com o pai e a madrasta dele. E agora eu vou morrer. Porque ele vai saber que fui eu que disse. E eu tenho medo de morrer. Aqui dentro só precisaria falar com eles. Mas se livrar de mim, não tem problema. Hã? Eu trouxe diretamente de São Francisco. Não há nenhum chapéu melhor. Bom, não tem nada parecido com um gorro? Oh. Veja só. Preste atenção. Hoje em dia, só os Quakers usam um gorro. Fique bem aí, hã? Eu tenho algumas coisas aqui que vieram direto de Boston. Eu subo 200. Não devia se arriscar. Cala a boca. Onde está o almoço? Ou vou ter que esperar o jantar? O que vai fazer? Sair. Pago pra ver. 3 reis. Eu tenho 3 damas. Fique quieta, Rosita. Tiro perfeito, não? Eu não acho. Abaixe! Quem é você? Mostre o seu rosto. Eu diria que o seu revólver está um pouco desalinhado para a direita. E que você quase mandou a sua senhora para o céu. Eu consertaria o erro. Mostre o rosto, homem. Mostre o seu rosto. Você sempre se apresenta depois que atira? Claro que sim. Olhe para isso. Eles são bons rapazes que conheci depois. Ah, entendo. Logo depois de virarem as costas para você. É, cavalheiro. Acho que todo mundo sabe desses xerifes pobres, coitados. Escute, homem.
Na sua idade, faz muito mal para o coração ficar com raiva. Quem é você? Eu sou um grande amigo do seu filho, Manuel. Oh, um amigo do Manuel? O meu filho tem péssimo gosto para amizades. Quem é? Por que não perguntam a mim? Eu sei quem é ele. Eu sinto muito. Esqueci de apresentar o meu grande amigo Fidel. Desculpe, amigo, mas acho que pode chamar isso de... Um hábito do qual nunca se livrou? Quando o Manuel voltar, diga que o amigo dele, o Django, está esperando lá fora. Vamos, Fidel. Um minuto. Se diz que é amigo de Manuel, ele não gostaria que ficasse lá fora. Ah, é verdade. Ele pode ficar ofendido, não é? Claro, homem. Rosita, algo bom para beber. Venha cá. Sente-se. Nós somos honestos, mas temos senso de humor e algumas garrafas de tequila. Rosita, onde está? É sério? Tinha um monte de gente no Velho México doido para dançar com ela. Rosita, adivinha, era o nome dela. Talvez ela não seja mais bonita quando a conheci. Como ela dançava, mas como ela dançava. Vamos, dance para nós, mostre o que sabe. Vamos, com a música ainda, anda! Olé, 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 que linda, que linda! Anda, anda! Anda, anda! Ei, Rosita! Que bonita! Anda, isso! Vai, mulher! Isso, isso! Isso! Anda! Vai, Rosita! Que bonita! Mostre ao gringo como você dança, Rosita! Mas que linda, que linda! Que linda mulher! Que linda mulher! Vai, Rosita, Rosita! Vai, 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 vai! Manuel? O que é que você quer? Seu pai me mandou. Django está na casa dele. Espera por você. Disse que é seu amigo. Bom, de alguma forma, ele é. Ele é perigoso. Sério? Você acha mesmo? Mas, espere. Lembre-se que é rápido do gatilho. Eu me lembro. Está lá em cima agora.
Muito bem, larguem as armas. Você também. Me desculpem de novo. Isso está se tornando um hábito, hã? Por que é que está aqui? Eu cheguei no seu preço? Ainda não, mas um homem está arredondando a conta para cima. Na minha opinião, você não vale nada. É um covarde, tem medo. Tenho medo? É verdade, tem medo. Eu não tenho medo de ninguém. Então por que deixou o Cisco e aquele ali me atacarem pelas costas? Não fui eu, Manuel. Foi o Cisco. Acredite em mim, o Cisco é o responsável. Eu... Não fui eu, Manuel. Eu juro que é a verdade. Consegue sua recompensa pelas costas, é? Dele. Vamos lá, Manuel! Isso! Eu aposto um dólar que o seu vai perder. Ninguém te perguntou. Na cabeça! Não, sinto muito, mas essa é uma discussão pessoal. Deixem. Está acabando. Seu negócio é matar por recompensa. Mata pessoas por dinheiro, como eu. Isso é loucura. Nós dois somos como comerciantes.
negociando sangue. Escuta, Django. Não estaria interessado num saco de uma tonelada de ouro. Agora, eu estou com medo. Manuel. Tá bom. Você come e eu falo. Você pode ganhar de uma vez 3 vezes o que consegue em 100 recompensas. Parece bem arriscado. Arriscado? Você não quer que eu pense que tá com medo, né? A carruagem vai voltar amanhã, já com o carregamento de 1 tonelada de ouro. E esse ouro vem com um monte de soldados. É mesmo, é? Eu vou te dar 50%. Manuel! Do negócio. É. Então, o que é que me diz? Não tem mais ninguém para aceitar essa oferta. Não é, Manuel? Presta atenção. Vão ter uns soldados escoltando o ouro. Eu vou assustá-los. Não vão causar problemas. É um trabalho fácil. Para mim e para você. Não é, amigo? E qual é o plano? Como assim? Eu sou mato por recompensa. Eu fico com a escolta, Manuel. Mas... uma morte, e seu preço vai subir mais. E eu posso cobrar. Tá bom. Eu concordo. Leva os soldados embora e eu não mato ninguém. Aí depois é cada um pro seu lado. Eu vou pro México. Esse mundo é muito grande. Tem lugar pra todo mundo. Espere por mim! Ei, Django! Espere por mim!
Viu como fizemos um sanduíche com eles? Lembre-se que em 6 dias vou para São Francisco. Antes de você chegar na fronteira. Cala a boca, seu lindo velho. Eu vou ter que viver 1000 anos para receber todas as apostas que eu já ganhei de você. Ah, mas eu tenho anotado. Estou lhe devendo $777. É como uma pérola, Luiz. Você é uma joia. É um diamante numa cama de ouro. Está muito frio, você pode precisar de um cobertor. A não ser que ache que está quente onde Manuel está. Hã?
Onde está ele? Onde? Responde para mim. Eu não sei. Eu não sei como foi que aconteceu. Eu estava de guarda quando, de repente, eu levei um golpe na minha cabeça. Gringo idiota. Toma, solta o bode velho. Eu vou encontrar o ouro, nem que eu tenha que procurar o deserto inteiro. Vamos. Para onde eu vou agora? Sem o meu cavalo? Vai para o inferno. Quem achar alguma coisa, dá dois tiros rápidos e mais um. Se não acharmos nada, voltamos aqui antes de anoitecer. Yeah! Pois eu aposto 72 dólares. Como não vão achar nada? 72. Como está se sentindo, colega? Você ganhou desta vez. Olha ali.
Eu me entregaria. O que podemos fazer, Manuel? Manuel? Primeiro enterramos esse ouro. Depois voltamos para a tampa. Mas, Manuel, e os cavalos? Se preferem ficar... Que fiquem. É, se um homem não fala muito, é porque pensa muito. E é verdade. É verdade que Django está matando Manuel aos poucos, todos os dias. Um pouquinho de cada vez. Não se preocupe. É, a vingança é como uma doença, Dolores. Quando está tudo acabado, fica um gosto ruim na boca. Não. Vem aqui, garota. Eu tenho uma sopa que está com um gosto bom. Vai ajudar a fazê-la esquecer tudo. É fácil esquecer quando se é jovem. Oh! Dolores! Ei, Dolores! Nossa Senhora... Bom dia, pistoleiro. Você é esperto, amigo. Mas não tem uma garota como a Dolores. Você está com ouro, mas agora ele é meu, entendido? Para ser sincero, acho que eu não entendi, amigo. Você não entendeu o que eu disse, imbecil? Não pode. Está falando da minha parte. Agora fica tudo comigo. Bom, nesse caso, adeus. Não. Esse gringo não vai resistir. Eu faço ele falar. Eu faço ele falar. Thank you.
Eu sinto muito se estou tapando o sol. Pronto, você acha que assim está melhor? Você vai estar com um lindo bronzeado quando chegar nos portões do inferno. Veja, agora tem companhia. Vá. Vá para junto do seu amigo. Vá. Vá para o seu amigo e quando chegar lá, dê-lhe um grande beijo. Fidel. Eu vou chegar até aí, Django. Não se preocupe. Eu achei que estivesse morto. Não. Primeiro eu vou tirá-lo daí. Foi! Me sigam! Vamos! Manuel! Você não tem sorte. Você não tem sorte. Talvez eu o tenha deixado sem sorte. Eu vou agora. Esse Django é cheio de surpresas. Eu sei. Ele vai voltar e cobrar seu dinheiro sangrento. Ela gostava de você. Eu não achava que ela estaria aí. Eu...
Pense antes de atirar da próxima vez. Por favor, não fala isso. Eu não quis fazer nada disso. Não foi nada, Manuel. Não foi nada. Eu aposto 7 como Django vai pegar todos nós. Um por um. Um por um. Idiota. Faz a sua aposta. Tudo bem. Aposto 7 como Django vai nos pegar. Vai pegar todos nós. Velho imbecil! Cala a boca, seu bode velho! Manuel! Manuel! O que é que você quer? Eu vi Django. Ele está sentado sozinho numa cadeira de balanço. Eu nunca vi alguém tão à vontade. Nesse caso, estou preparado para sua aposta. Pronto.
Seu velho burro! Sai da minha frente! Apareça, Django! Eu não quero que você me veja. Não vai viver para lembrar desse dia. Saia! Onde está, gringo? Eu não estou caçando você. O que vou fazer no buraco? Na cabeça de alguém. Então é melhor mirar direito. Eu já tinha avisado seu pai que a arma dele estava desalinhada. Ah!
Manuel! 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 Ele nunca teve uma... garota como você. The bells are ringing. What do they say? Many are men who somehow forget the mighty hand of Almighty God. Hey, Django. Eu tinha certeza que seria você. Então éramos dois, gringo. The dog!